Fala pessoal, beleza? Tudo certo? Seja muito bem-vindo ao canal Tour do Momento. Estamos dirigindo aqui no bairro Portão, mais exatamente na Avenida Presidente Arthur Bernardes. E a gente está indo sentido Parque Barigui. Hoje é domingo, agora são 2 horas e 29 minutos. Domingão também é bem tranquilo o trânsito aqui em Curitiba. Talvez a gente pegue um pouco de trânsito lá próximo ao parque. Tava nublado até agora há pouco, então talvez não esteja indo muitas pessoas para o parque, né? Aqui ainda é Arthur Bernardes. Do outro lado ali é o Big. Aqui no Arthur Bernardes, muitas pessoas vêm caminhar, correr, fazer um esporte. É um lugar bem agradável aí. Pedalar. A gente vai passar ali pela Getúlio Vargas. Claro que a gente não vai entrar, a gente vai seguir reto. Aqui tem o tubo do... Vou recordar o nome desse tubo. Ah, de Santa Quitéria. Depara ali o Winter 2, o Fazendinha. E aqui do lado direito é a Vila Isabel, um bairro bem bacana para morar. A gente vai passar ali pela nova trincheira ali, né? Da Avenida Nossa Senhora Aparecida. Até por sinal eu já fiz um vídeo mostrando lá quando estava em obras. E ali adiante é a Fonte de Jerusalém, mais conhecido como o Anjo. Até vou pegar a esquerda que pega, mostra um pouco mais ali. Então normalmente quem vem do interior do Paraná pela BR-277, se ele seguir reto, ele vem até aqui a Fonte de Jerusalém, esse chafariz ali dos Anjos, né? Olha aí o Winter 2, ele deve estar. Se for o Winter 2, ele tá vindo lá do Portão, né? Do Portão indo para terminal do Campina do Siqueira. Aqui a velocidade máxima é 50 km/h. E essa aqui é a trincheira aí da Avenida Nossa Senhora, não é Avenida. Não me fugiu o nome ali. Eu falei agora há pouco, não sei se falei Nossa Senhora Aparecida, mas Nossa Senhora Aparecida fica lá no alto da 15, né? Mas é uma senhora. Durante a semana nunca mais eu passei aqui para ver o horário de pico como que tá, né? Depois dessa trincheira, mas deve ter melhorado um pouco. Talvez ali na parte do chafariz, que ainda está complicado, né? Naquele semáforo que a gente acabou de passar. Aqui é uma região que tem bastante concessionárias. Tem a Honda ali. Também tem a loja da Harley Davidson aqui também. E a Servopa.
Tem uns prédios bonitos que a gente vai passar ali mais adiante. Da Ju. Você veio bem rapidinho, né? Tipo, a gente está aí dirigindo faz 5 minutos. Olha só, quando não tem trânsito e leva sorte aí no semáforo, você vem rápido. Ó, aqui é Hyundai, Caoa. Essa aqui é a Martim Afonso. Seguir reto, ela vai praticamente lá pro centro. Na outra quadra ali é o terminal do Campinão do Siqueira. Onde vai esse ônibus aí? O Parque Barigui, ele tem algumas entradas, né? E a gente vai estar chegando aí pela BR-277, que é o maior estacionamento ali, né? Bem tranquilo domingão aí, por estar nublado daí, né? Agora que começou, deu uma saída, saiu o sol aí, o pessoal talvez não acreditou muito no parque hoje. Mais adiante ali tem a loja da Avan do lado direito. Nos fundos tem um rodízio de pizza muito bom também. Não lembro o nome do lugar. Atrás do McDonald's aqui à direita. E a Cobase ali do lado esquerdo, a gente acabou de passar. E o parque praticamente já é aqui à direita. A gente vai ter que ir um pouquinho mais ali pra, né? Lá na passarela que a gente entra. Ó, a partir de agora daqui já é o Parque Barigui do lado direito aqui. Dar um tourzinho ali pelo estacionamento e vou ver se consigo entrar com um carro, apesar de que hoje talvez seja fechado ali a parte de para entrar lá na lá no meio do parque. Vaga aqui. Curitiba é uma cidade que tem bastante parques e o Barigui é um dos principais aí pontos turísticos. Tá entrando os carros lá, eu vou dar um tour ali por dentro do parque. Ali é o centro de eventos, né? Positivo.
Tem outro nome também, é o pavilhão da Renault, sei lá como que é. É, mas tinha, parece outro nome, talvez estou me confundindo, mas Centro de Eventos Positivo. Quando tem algumas feiras, alguns eventos, é um ótimo lugar aí do lado do parque. Hoje encontra lugar para estacionar até aqui no meio. O pessoal caminha bastante, bastante gente caminhando. Tem umas churrasqueirinhas aqui do lado esquerdo. Aqui tem um barzinho. Eu só vou até um pouquinho ali à frente, daí vou fazer a volta e vou estacionar por aqui. Ó, o restaurante do parque Maggiore abriu. Reabriu, né? Faz tempo que eu não vi esse restaurante aberto. Vou até a rotatória ali. Aí já dá uma volta a mais aí pelo parque. O Parque Barigui é bem grande. Aqui no meio desse mato tem bastante churrasqueiras, né? Na verdade, nessa rotinha que a gente vai estar fazendo aqui, tem algumas, né? No verão tem que chegar bem cedo aqui para conseguir uma churrasqueira. Hoje possivelmente está vazio, né? Ó, as primeiras aqui do lado esquerdo estão vazias, tem outra ali do lado esquerdo, outra aqui do lado direito, todas vazias. Vou fazer a volta ali. Parque continua ali no lado direito, aqui do lado esquerdo também. Vou voltar aqui porque eu quero estacionar ali no meio hoje. Também é uma boa região para morar, hein? Morar perto do Parque Barigui. Só que também não é nada barato aqui, né? Eu vou ficando por aqui, pessoal. Se você gostou dessa volta aí, desse vídeo, deixa aquele like, compartilhe. Deixa a sua opinião, sua experiência também em relação a Curitiba.
aí nos comentários. Valeu e aquele abraço.